TV Serra fala diretamente aqui do Clube Santa Rita e a partir de agora nós vamos levar para você a cobertura do Carnaval do Santa Rita com a música Mamãe Eu Quero. Carnaval infantil do Clube Santa Rita na tarde desse domingo, dia 23 de fevereiro, trazendo dezenas de crianças, pais, famílias aqui curtindo o bom do Carnaval e também rememorando os anos dourados do Clube Santa Rita, que marcou muitos carnavais. Por isso, a partir de agora, eu quero convidar você que está na nossa TV Serra Farroupilha, a cobertura com imagens, com músicas, a folia acontecendo em Farroupilha no Carnaval, e a TV Serra mostra para você. Aqui pra TV Serra, aqui ó. Legal o carnaval? Legal, ótimo, o carnaval? Tá legal, muito legal. Muito bom resgatar isso. Fazia muito tempo que não tinha um carnaval. Então, de parabéns. E não é só.
só a criançada que se diverte, né? A gente se diverte junto. Tá bom o repertório musical? Tá legal, tá bem legal. Show de bola. Tá bom, obrigado. Bom carnaval. Obrigada, pra você. Obrigado. Está aí, pessoal aqui fazendo a festa. Vem cá, garoto. Tá gostando do carnaval? Sim. O que mais você tá gostando? Na música. E muita folia? Sim. Samba pra nós aí, samba pra nós. Samba, samba. Não, tá aí, ó. Vamos ver. Mais aqui com o pessoal aqui, ó. Vamos ver aqui, o pessoal tá fugindo. Vem cá, vem cá. Tá legal o carnaval? Ah, muito bom aí, ó. Na verdade é pras crianças, mas os adultos estão se divertindo muito, né? Trazer as crianças, lembrar da nossa infância, trazer a minha filha, é muito gratificante, muito gostoso. É claro que é para as crianças, mas os adultos se divertem também. Isso aí, né? E aí, tá legal o carnaval? Tá legal? Tá fazendo folia? Sim! Você já sambou hoje ou não? Sim! Samba pra nós aí, como é que é? Samba! Samba! Tá aí! Pessoal falando, fazendo a festa aqui no carnaval do Santa Rita em a TV Serra. Olha aí, ó! Mostrando para você, é folia! Thank you.
nesse momento aqui com o pessoal do Santa Rita, o Gilmar Luiz Gasperini e também a Neca Niquete. O Gasperini, o Casca, é o secretário executivo, o diretor executivo, e a Neca é a secretária do Santa Rita. Dias de festa de folia, Gasperini? Bom, como nós tínhamos conversado durante a semana, era uma incógnita o carnaval, porque faziam 7 anos que o clube não fazia mais. Acho que acertamos, era uma expectativa também da população que ligava para nós, perguntava se o clube ia voltar a fazer ou não. Voltamos a fazer nesse domingo à tarde com umas perspectivas então de dar uma sequência agora, com certeza infantil novamente e quem sabe um adulto para o próximo ano. É aí. Claro que estreando, reestreando e voltando aos bons tempos do Santa Rita, porque Santa Rita marcou o carnaval de Farroupilha. Oh, nós nem sabíamos mais como fazer. Aí, chegamos eu e a Neca aí na portaria, nós não sabíamos nem para que lado botar o balcão. Então a gente deixou o salão com cara de carnaval, não nos moldes de uma vez, justamente porque nós não tínhamos muita certeza do que iria acontecer. Mas então já fica todo mundo, agradecemos o prestígio do nosso associado, trouxeram as crianças, dos simpatizantes do clube que vieram e prestigiaram, e já fica um convite aí para ajudar nós a organizar e retomar, realmente trazer de volta uma tradição que o clube sempre teve, fazer novamente o ano que vem, o carnaval infantil, e quem sabe, Leandro, nós... buscar, depois de todo esse tempo, o carnaval adulto também, pelo menos uma noite, para reforçar essa tradição e trazer uma noite agradável e alegre para o pessoal de Farroupilha. Replantando a semente, porque o carnaval é uma festa popular em que as pessoas se divertem muito, não é muito na nossa região, mas temos aqui bons adeptos também, né? Então, é um momento muito especial do povo celebrar. O que acontece? Nesses 7 anos, muitas crianças que estão aqui hoje nem tinham nascido. E muitas crianças que hoje têm 14 ou 15 anos não tiveram oportunidade de frequentar um carnaval infantil há mais de 7 anos. E talvez não tenham tão cedo oportunidade de ir para um carnaval adulto. Carnaval que eu falo, carnaval igual a esse aí, com salão, com banda, tocando e tal. Então, acho que é um desafio para nós fazer, assumir essa tarefa de agora, nesses próximos 12 meses, organizar, trabalhar e divulgar e, quem sabe, retomar realmente assim uma tradição do clube. Com certeza. Neca Niquete, secretária aqui do Santa Rita também. O Clube Santa Rita voltando a ser o Santa Rita. Santa Rita com o carnaval é tudo de bom. Como eu estava falando antes para o Casca, quando a banda começou a tocar, me deu aquele friozinho na barriga que era o que dava quando a gente vinha, né, para as noites de carnaval. E quando eu comecei a ver lá nas escadas essas crianças entrando fantasiadas, eu fiquei emocionada, porque eu disse assim, meu Deus, o Santa Rita está vivo. Ele não morreu, né? Mas o carnaval é uma tradição nossa. Sempre foi considerado um dos melhores carnaval da região. E se nós conseguirmos, a partir de agora, trabalharmos junto, quem sabe o ano que vem, uma noite adulta, nós vamos conseguir realizar. Eu estou feliz hoje, né? Estou me sentindo muito feliz. Hoje é pura alegria, pura folia. Mas claro, o carnaval está no nosso sangue, né? Eu adoro o carnaval, né, Damati? Eu vou contar para o telespectador. Eu cheguei aqui no Santa Rita e já entramos sambando eu e a Neca, né? É verdade. É bom relembrar. Não, é ótimo, é ótimo. É uma coisa assim que... Não, a gente não pode deixar morrer, né, Adamadi? Nós temos que lembrar. Santa Rita é nossa casa, é nossa família, sabe? É tudo de bom aqui. É verdade. E Gasperini, é um momento muito de família também. A gente percebe aqui, o pessoal falava para a TV Serra, é para as crianças, mas nós adultos se divertimos também. Então é um ambiente de família. Ah, tanto é ambiente de família que a dona Ana, que a Neca conhece e tu também conhece,
Em fevereiro de 1979, ela ganhou na loteria aqui no Clube Santa Rita. Por quê? E foi retirar o prêmio em abril de 83, também aqui no Clube Santa Rita. Esse prêmio aqui? É isso? É. Reza a lenda, ela conta que até hoje não entregaram o prêmio pra ela. Mas afinal, assim, quantos e quantos, né, se conheceram nos carnavais do Santa Rita? Eu e a dona Ana nos conhecemos aqui em fevereiro de 79. Fazem 41 anos que a gente se conheceu aqui no carnaval, casamos em 83 aqui no clube também, formamos a nossa família, que o Clube Santa Rita faz parte. Então acho que é uma pequena parcela da história que a gente está ajudando a contar. Com certeza. Obrigado, Gasperinho. Obrigado, Aneca Niquete. Pessoal do Santa Rita fazendo a festa. E olha, mais imagens aí para vocês da Folia Infantil do Santa Rita.